Olá, seja bem-vindo ao canal. Hoje vamos fazer a receita de uma crepioca. Para você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho de notificação para receber novas receitas. Peço a cada um de vocês que assista o vídeo até o final, deixa um joinha, comenta, isso é muito importante para o crescimento do canal. Compartilhe esse vídeo com os amigos, familiares, o máximo que você puder, pois ajuda bastante o canal. Que Deus abençoe a cada um de vocês pelo carinho, pelo apoio. Forte abraço e vamos para o vídeo. Para nossa crepioca, vamos precisar de bem poucos ingredientes. A gente vai precisar de 2 colheres de goma já preparada para tapioca, que a gente compra já pronta, 1 ovo, uma pitadinha de sal e de queijo a gosto para o nosso recheio. Vamos começar colocando o ovo. A pitadinha de sal. Aí vamos mexer. Até misturar bem. Agora eu vou acrescentar um pouco de orégano. Mexer mais um pouco. Já está pronto. Vou untar com um pouco de azeite a nossa frigideira para poder colocar. Vou espalhar um pouco. Agora eu vou colocar. É bem simples de fazer. Após colocar tudo, eu vou só dar uma arrumadazinha aqui para ficar igual. Aí eu vou deixar aqui no fogo baixo, vou tampar um pouco por uns 3 minutinhos, tá bom? Agora eu vou virar e apertar um pouquinho e deixar assar por mais 3 minutinhos. Agora eu vou virar novamente e colocar o queijo. Aí vamos dobrar ao meio. Apertar um pouquinho até que fique igual. Já está pronta a nossa crepioca, é só se servir. Vou colocar aqui no prato para cortar, para a gente ver como é que ficou. Fica muito saborosa. Pode rechear com qualquer outro recheio, tá bom? O recheio pode ser a gosto. Não precisa ser só queijo também, não. Para quem não gosta de queijo, pode colocar outro recheio. Olha isso. Muito macia. Olha só. Maravilhosa mesmo, muito boa. Faça aí que vocês vão adorar. Para um lanche com cafezinho, combina perfeitamente. Receita concluída. Forte abraço e até o próximo vídeo.